Estamos aqui para a nossa aula 3 de língua inglesa do nono ano. Vamos lá? Bem, assim como na língua portuguesa, nós temos as preposições. Na língua inglesa, isso não poderia ser diferente, certo? Mas primeiramente, qual é a função das preposições? As preposições, ela tem a função de conectivo nos textos, ou seja, ela vai ajudar a dar a coesão textual, certo? Hoje, como eu havia falado, vamos ver as preposições de tempo, prepositions of time, que temos três, in, on e at, e vamos ver posteriormente algumas preposições de lugar, prepositions of place. Então, de um modo geral, certo? É, vamos ver os significados de um modo geral das preposições de tempo. O on quer dizer, de, modo, de um modo geral, no, nu", nos, na, nas, o in, em, e o at, quer dizer, as ou aos, respectivamente, certo? Mas essa correspondência nem sempre é possível, ou seja, vamos ter que observar o contexto em que cada preposição está inserida. Para início de conversa, ok? Vamos é, estudar a preposição on e quando ela é utilizada nos textos da língua inglesa. É, vamos utilizar a preposição on para os dias da semana, certo? Temos aqui o primeiro exemplo. On Monday. Quer dizer o quê? Na segunda-feira. On Friday. Na sexta-feira. On the weekend. No final de semana. Utilizamos também para datas. On the first of January. Quer dizer o okay, quê? No primeiro dia de janeiro. Utilizamos também para feriados e datas especiais. Isso com foco no dia, certo? Temos o primeiro exemplo aqui. On, ON GOOD FRIDAY, na sexta-feira santa. ON CHRISTMAS EVE, na noite de Natal. MAIS SE DIZ AT CHRISTMAS, que é Natal, no Natal. AT EASTER, na Páscoa, quando se refere à celebração ou ao festival como um todo. Temos aqui um exemplo na frase. MY FAMILY... Get together at Christmas. Minha família é está fica junta na, no Natal. Temos aqui agora a preposição in, que quer dizer de modo geral em. Quando é que vamos utilizar esta preposição? Primeiramente vamos utilizá-la para estações do ano. In winter, no inverno in the summer no verão também para anos e séculos in 1986 em 1986 in the 18th century no século 18 para meses também utilizamos a preposição in in january em janeiro, in the second month of the year, no segundo mês do ano. Para períodos do dia também utilizamos a preposição in. In the morning, pela manhã. In the afternoon, à tarde. In the evening, à noite. Então aqui esse win quando eu, eu utilizo para os períodos do dia in the morning, nós vemos que o win não quer dizer de fato em, mas sim pela manhã, à tarde. Então, ele tem um significado diferente de acordo com o contexto. E quando nós nos referimos a night, nós não utilizamos in night, e sim a preposição at anterior ao night, então at night, à noite, que é aquele noite mais mais tarde da noite, certo? E também para períodos de tempo in two minutes, em dois minutos, in three days, em três dias. E agora vamos para a terceira preposição de tempo, preposition of time. Temos a preposição at. Vamos ver quando o at é utilizado. Vamos utilizar para horas. At for thirty. Às quatro e meia. Às quatro e trinta. At midnight. À meia-noite. At five o'clock. Às cinco horas. Para refeições também utilizamos o at. At breakfast, no café da manhã. At lunch, no almoço. Para festivais religiosos. At Christmas no Natal. At Easter na Páscoa. Mas quando eu quero me referir ao a Páscoa em si no dia de domingo, eu não vou utilizar at Easter Sunday. E sim on Easter Sunday que é para especificar a Páscoa, né? O dia de Páscoa mesmo aos domingos. E também para determinados períodos de tempo. At weekends, que é no inglês britânico, que significa aos finais de semana. E também utilizamos o at para at night, à noite, como como havíamos visto, at the moment, no momento, at the age of 30. Na idade dos 30 anos. Aqui temos é, esse desenho né, que simplifica basicamente quando que essas preposições serão utilizadas, certo? Temos aqui é, o círculo maior, o rosa maior, onde temos o in, que ele é utilizado como uma preposição de forma mais geral, general. Quando é que eu vou utilizar o... In, a preposição in para weeks para eu me referir a semanas para eu me referir a months a meses para eu me referir a years a anos para eu me referir a decades a décadas e para eu me referir a centuries a séculos então basicamente para eu me referir a, a datas a dias de semana a meses de uma forma geral certo no círculo mediano temos a preposição ON, que é mais específica, mais específica do que o IN. Quando é que eu vou utilizar o ON? Vou utilizar o ON para me referir a dias mais específicos. On Sunday, on Saturday, on, on Monday, on Thursday, on Thursday. E para me referir também ao weekend, ao final de semana mais específico. ON weekend, nos finais de semana. Já o at como nós vimos, esse refere basicamente a horas, a hours. At five o'clock, at nine o'clock, at midnight, at noon, ok? Nesse quadro aqui nós vemos é, um resuminho de quando utilizar as preposições in, on e at, ok? Temos aqui né, que o I é basicamente usado para datas, para períodos do dia. In the morning, in the afternoon, in the evening, in the spring, também para estações do ano. Já o ON nós utilizamos o quê? Para dias da semana. On Sunday, on Monday morning, on Tuesday afternoon, na, na terça-tarde e por aí vai. Já o AT, mais uma vez, para frisar. Eu utilizo para me referir a horas at nine, at noon, at midnight, ok? Vamos agora para as prepositions of place, preposições de lugar. Quando é que vamos utilizar as preposições de lugar? Né? Elas costumam ser correspondentes em inglês, então são se correspondem à língua portuguesa, certo? E em português de modo geral Porém, assim como ocorre com as preposições de tempo, algumas têm suas especificidades. Eu trouxe a, para a nossa aula de hoje alguns exemplos de preposições de lugar, certo? Porque temos muitas. Mas vamos ver as mais comuns. Temos aqui o ON, mais uma vez, né? Então, ON também é preposição de lugar que significa no e na indicando a superfície de alguma coisa e usada em endereços para indicar rua e andar. Então, o on quando eu utilizo como preposição de lugar é mais para indicar o quê? Nomes de ruas, é, andares e uma superfície. Se eu quero dizer que uma coisa está sobre, é, se um caderno está sobre a banca, eu vou utilizar o on. Vamos ver aqui o exemplo, certo? Temos aqui três exemplos em colocações em frases. A primeira frase eu tenho. I live on the 50th Avenue on the second floor of an old building. Quer dizer o quê? Eu moro na Quinta Avenida no segundo andar de um prédio antigo. Então eu estou me referindo a um local específico, a Quinta Avenida, certo? No segundo exemplo nós temos There is a notebook on the desk. Há um caderno na banca. Realmente, ele está sobre a superfície da banca, ok? E a terceira frase. The icon is on the screen of the computer. Quer dizer o okay, quê? O ícone está na superfície da tela do computador, ou seja, ele está realmente visível. Na tela do computador. E temos aqui outros exemplos da preposição on. Temos aqui on the coast, na costa, realmente na superfície. É, on the coast, the boat is on the sea. Quer dizer o okay, quê? O barco está no mar, está na superfície do mar. Certo? Temos aqui também on the left. À esquerda, então eu também utilizo o on para indicar essa direção. On the left, à esquerda, ok? On the right, à direita. Agora temos a preposição in, que quer dizer em, no e in, na. Indicando estar dentro de, in. então o in é realmente uma coisa para indicar uma coisa que está dentro de outra coisa. E é utilizada para é, indicar lugares fechados ou não específicos, bairros, cidades, países e continentes. Vamos aos exemplos. I live in Florianópolis, but I was born in Italy. Eu moro em Florianópolis, mas eu nasci na Itália. The policy is in the bank. A polícia está no banco, ou seja, está dentro do banco mesmo. Pedro Is at his mother's. Pedro está com sua mãe. Um, e temos aqui outros usos da preposição at. Vamos ver aqui. At the end of a street. Que quer dizer o quê? No final da rua. Temos também outros exemplos. At work. Se eu quero dizer que eu estou no trabalho, eu digo I am at work. Eu estou no trabalho. E temos aqui outras preposições de lugar, além do in, do on e do at. Temos o under, que quer dizer o okay, que? Debaixo de. Exemplo: the cat is under the table. O gato está debaixo da mesa. Temos o between que quer dizer o que? Entre dois pontos. Entre. Exemplo. Our house is between my mother's and the church. Nossa casa é entre é, a casa da minha mãe e a igreja. Next to. Próximo A ao lado de. The school is, is next to the park. A escola é perto, ao lado do parque. Temos também a preposição behind, que quer dizer atrás de. The cat is behind the sofa. O gato está atrás do sofá. E também temos in front of, na frente de. Exemplo: There is a bus stop in front of the school. Há uma parada de ônibus em frente à escola. E temos aqui esta imagem, onde podemos ver, né, representado, quando utilizar estas preposições de lugar. Na primeira imagem, temos uma, uma bola dentro da caixa. Então, se ela está dentro, IN. Na segunda imagem, temos a bola em cima da caixa. Se ela está em cima, ON. Na terceira imagem, temos a bola embaixo da caixa. Se está embaixo, under Quarta imagem temos a bola ao lado da caixa. Se está ao lado, next to. Na quinta imagem temos a bola atrás da caixa. Se está atrás, behind. Na sexta imagem temos a bola em frente à caixa. Se está em frente, in front of. E na sétima e última imagem temos a bola entre duas caixas. Se está entre duas caixas, Between, ok? Aqui agora vamos praticar. Trouxe duas questões, certo? Vamos lá conseguir tentar responder, ok? Na primeira questão, vemos um, uma caixa, uma box, e um dog, um cachorrinho. Né? Aí temos a pergunta: Where is the dog? Onde está o cachorro? E aí? It is. Ele está. Espaço. The box. Onde é que este cachorrinho, que este dog está, pessoal? Vamos ver. Temos seis opções, né? Isso em relação às preposições de lugar: prepositions of place. Temos na letra A: behind, que quer dizer o quê? Atrás. Temos under, que quer dizer o quê? Abaixo. Letra C, between, quer dizer entre. Letra D, temos in front of, que quer dizer em frente. E letra E, temos next to, que quer dizer o quê? Perto de, ao lado de. E na letrinha F temos on, que quer dizer o quê? Em cima, certo? E aí esse gatinho ele está o quê? Ele está atrás. Embaixo, entre, em frente, ao lado de, ou em cima. E aí? Isso, muito bem. O gatinho ele está em frente à caixa. E qual é a preposição que quer dizer em frente? A letrinha D. In front of. Ok? A segunda questão. né Temos aí uma frase para ser é, completada. Certo? Complete a frase. He no longer works, espaço. Com a alternativa adequada, temos a letra A, on night. Letra B, in night. Letra C, by night. Ou letra D, at night. Nós vimos o quê? Que para é, períodos do dia, para morning, afternoon, evening, nós utilizamos o que? O in, a preposição de tempo in. Pela manhã, à tarde, à noite. Mas tem uma temos uma, uma exceção que é em relação ao night. Que para o night, a expressão que usamos, a preposição que usamos, certo? É o at. Então, qual é a letrinha que temos o at. Isso muito bem. A letra D at night. Então, como vai ficar a frase? A frase vai ficar he no longer works at night. Ele não trabalha é à noite, OK? Ele não trabalha mais à noite, certo? Então, pessoal, gostaram da aula de hoje? Se você não anotou, pegar o caderninho e anotar as diquinhas que a teacher trouxe sobre as preposições de tempo, prepositions of time e as preposições de lugar. Prepositions of place, certo? Bye!